Antes de iniciarmos então aqui, então pedir aqui para os companheiros das centrais que estão aqui fazer uma breve saudação, que pela CSP com lutas, companheiro Atenágoras, Atenágoras, por favor, Atenágoras. Por favor, pessoal, silêncio, por gentileza. Vamos iniciar aqui com os companheiros das centrais sindicais, fazendo uma saudação aqui à categoria. Boa noite às companheiras e aos companheiros. Queria saudar a Assembleia, mas acima de tudo, saudar a movimentação que essa categoria tem feito, porque eu sou usuário do metrô nas minhas atividades. E tenho visto o peso da unidade de vocês, seja utilizando o colete, seja não utilizando o uniforme, e tenho observado na lotação do metrô que esse é tema do usuário que percebe que vocês estão em luta. E quando uma categoria como vocês luta, ajuda a avançar na consciência da nossa classe. Então, em nome da CSP com lutas, eu quero saudar a Assembleia, dizer a vocês que para além de cada um individualmente na sua atitude de luta contribuir para o crescimento da consciência daqueles que estão mais próximos no dia a dia, no bairro, na casa, na família, para os filhos, vocês contribuem para a nação brasileira, para o povo brasileiro que está de olhos atentos à mobilização e à luta dos companheiros. E para concluir esta saudação, queria colocar a luta de vocês no marco de uma luta política contra todos aqueles que nos oprimem e nos exploram. A luta de vocês é contra um governo que tem a cara da elite, que é o governo do PSDB, mas também é uma luta contra as ingestões do governo federal, que tenta retirar direitos e ataca os trabalhadores que lutam com os fuzis da Força Nacional de Segurança, como fazem com os operários de Belo Monte, a toda hora que eles se levantam em greve. Grande abraço, saudação, coragem, luta e paciência revolucionária até vencer, camaradas. Alô, falar para Unidos o companheiro Alexandre. Alexandre, Unidos para Lutar. Oi, boa noite, companheirada. A gente veio aqui da Unidos para Lutar dar uma saudação para vocês, calorosa. Eu, em nome dos professores, da oposição da PUESP de São Paulo, mas além da PUESP, que nós temos uma militância lá, tem vários sindicatos da Unidos para Lutar que estão mandando saudações, tem alguns companheiros presentes aqui, Sindicato dos Químicos de São José, Sindicato da Alimentação de São José, servidores de Jacareí, do Litoral Norte de São Paulo, e várias outras oposições no país que olham com muita atenção para essa Assembleia e para essa movimentação que está tendo aqui no Estado de São Paulo. O Estado de São Paulo é um lugar sempre muito importante na história da classe trabalhadora brasileira, principalmente nesse momento onde várias categorias em luta têm demonstrado, tanto contra o governador Alckmin, tanto contra o prefeito Haddad, como contra o presidente Lula, que essas questões são muito importantes. Então a gente veio aqui para falar que o ataque ao metrô não é o metrô. Esses governos, tanto o governo Lula quanto o Alckmin e o Haddad, atacam os trabalhadores em todos os níveis. E nós temos que juntos lutar. Essa é a indicação da Unidos para Lutar. Todo o apoio aos metroviários, aos ferroviários, às categorias em luta. Obrigada, Alexandre. Agora pela CTB. É o companheiro da categoria aqui, companheiro Onofre. Ô, Rodan, tá ruim. Ó. Companheiro Onofre. Alô. Alô, Ana. Companheiros e companheiras, boa noite a todos e a todas. Companheiros, colocar aqui rapidinho, até pra gente dar início à Assembleia, dizer pros companheiros que nós temos acompanhado a Central dos Trabalhadores e Trabalhadoras, tem acompanhado todas as categorias em luta,
como os professores, os condutores de São Paulo, que fizeram suas lutas, e nós temos acompanhado, e estamos aqui atentos e acompanhando aqui os metroviários de São Paulo, qual eu tenho muito orgulho de fazer parte desta categoria. Então, queria dizer para os companheiros que a CTB está à disposição da entidade sindical e desta categoria, e que nós precisamos, companheiro, dar resposta para esse governo, dizer que essas propostas que estão fazendo não passa de uma provocação com a categoria de tradição de luta e de respeito, e que constrói e faz a diferença dessa cidade. Portanto, eu quero dizer para vocês aqui que nós vamos estar juntos nessa batalha, provavelmente aqui no debate. Na hora das propostas aqui da diretoria, a gente volta a falar junto. Mas quero aqui colocar a Central dos Trabalhadores e Trabalhadoras, CTB, à disposição desta categoria. Um abraço a vocês. Obrigado, Onofre. Agora... Queria chamar também para fazer uma saudação rápida aqui o deputado estadual do PCdoB, Alcides Amazonas. A todos e a todas, uma boa noite. Em nome do Altino, presidente do sindicato, gostaria de cumprimentar todas as lideranças sindicais, toda a militância, todos os trabalhadores metroviários, e dizer para vocês, como militante de mais de 25 anos na área do transporte, dos condutores, como deputado recém-possado, eu não poderia deixar de passar aqui para trazer o nosso apoio, a nossa solidariedade, a luta que vocês estão travando por melhores salários e melhores condições de trabalho. Eu queria dizer para vocês que, a pedido dos sindicatos metroviários, dos eletricitários, do Sintaema, lá na Assembleia Legislativa, eu, juntamente com o deputado Gianazzi, nós criamos a frente, uma frente em defesa dos serviços públicos e dos servidores. Porque nós achamos que nós precisamos ganhar a opinião pública para mostrar para a opinião pública que nós não travamos só a luta corporativa por melhores condições de salário. Nós também travamos uma grande luta para que o sistema metroviário não tenha pane toda semana, conforme tem acontecido ultimamente. Queria dizer para vocês também que lá na Assembleia eu acabei de criar a Frente Parlamentar em Defesa dos Trabalhadores em Transporte, que é uma frente também para dar continuidade a esse debate, e a frente está à disposição aqui de toda a militância, de todos os sindicalistas aqui presentes, e do, principalmente do Sindicato dos Metroviários. Fica aqui o nosso abraço, nosso mandato está à disposição, conte conosco. Nós precisamos fazer com que o governo do estado mude essa política de sucateamento, de terceirização, que é o que está sendo implantado pelo governo Alckmin. Um abraço para vocês e conte com o nosso mandato. Muito obrigado. Obrigado, Alcides. E também lembrar e agradecer a presença dos companheiros dos demais partidos, além do PCdoB, companheiros do PT que está aqui, companheiros do PSOL, do PSTU, do PCR, dentre outros. E também está conosco Arilton, que é assessor do companheiro vereador Toninho Vespoli. Vai fazer uma saudação. Obrigado, Arilton. Boa noite, companheiros. Estou aqui para saudar a assembleia de vocês. O Toninho Vespoli não pôde participar porque nesse exato momento lá na Câmara está rolando um ato debate contra o aumento das tarifas. A gente até fez um convite para que algum companheiro metroviário pudesse participar, mas devido à assembleia também de vocês não foi possível. E quero aqui expressar nossa solidariedade, nosso apoio, e dizer que o nosso mandato está à disposição dos companheiros na luta contra os interesses, todos os interesses escusos que se escondem por trás do sucateamento dos transportes públicos. E é isso aí, vamos fazer uma grande assembleia, vamos tocar a luta. Obrigado, Arilton. Então, dada aqui as saudações, vamos efetivamente iniciar nossa assembleia. Está aqui composta a mesa, companheiro Messias, Alex Fernandes, companheira Marisa, Altino e o companheiro Pazim. E para que nós possamos aqui encaminhar exatamente a assembleia, a gente vai fazer uma apresentação do dia de hoje e passar a palavra para o companheiro Altino e o companheiro Pazim, presidente da Fenametro e presidente do sindicato, para que façam uma apresentação da proposta da diretoria e do conselho. Hoje,
todos acompanharam durante o dia, tivemos várias negociações ao nível do Tribunal Regional do Trabalho, onde na parte da manhã tivemos uma conciliação que foi remetida para a parte da tarde, uma audiência mediante o TRT, e na reunião, na parte da tarde, o metrô efetivamente apresenta uma proposta onde todos os companheiros e companheiras que estão na Assembleia tiveram a oportunidade de lê-la. Essa proposta, inclusive, foi por e-mail de toda a categoria, no mesmo momento que eles estavam apresentando na mesa do tribunal. E, de cara, a direção do sindicato e os companheiros, as companheiras que estavam no tribunal, rejeitaram essa proposta de conjunto, desde o índice econômico até os penduricários aqui, que assim chamaram algumas pessoas. A diretoria do sindicato pressionou para que o metrô avançasse na negociação, pois essa proposta não atenderia a categoria e dificilmente a gente conseguiria segurar essa proposta. O metrô pediu licença para o tribunal e pediu para nós sair da mesa de negociação mediante o juiz, a juíza no caso. Foram fazer telefonemas para os órgãos do Estado, ficaram entre meia hora a 40 minutos, retornaram e disseram que não dava para avançar nessa proposta. E pediram para o tribunal um tempo para que eles pudessem consultar o Estado, o governador, e marcaria uma nova reunião. Imediatamente o tribunal também fez a proposta de que pudéssemos ter a possibilidade de suspender a greve e continuar negociando. Obviamente, companheiro Altino na mesa já explicou para a juíza, diz que essa proposta a gente não tínhamos autoridade na mesa para fecharmos, porém iríamos submeter a apreciação da Assembleia para que a Assembleia assim decidisse o que fazer. Foi esse os passos, esse foi o nosso dia no tribunal, e agora nós vamos passar a palavra aqui para os companheiros presidentes da Fenametro e presidente do sindicato, para poderem apresentar a proposta e a gente abrir aqui um debate com a categoria, para a gente ver o que a gente faz da vida a partir desse momento. Vamos lá, Altino. Companheiros, primeiro é o seguinte. Oi. Ó, gente, vamos ajudar. Companheiros, primeiro eu queria pedir desculpa a diversas entidades. Tá os companheiros da PEUESP que pediram a palavra. Tem os companheiros do Sintusp que pediram a palavra. Os partidos políticos que são nossos aliados, companheiros que estão aqui de luta, também pediram a palavra. Mas, de fato, diante aqui do horário, diante das coisas, foi o que a gente pôde fazer e também teve uma certa tentativa aqui de negociação. Mas vamos lá. Só queria dizer que os companheiros do PSOL estão aqui presentes, os companheiros do PT, PCdoB, PSTU, demais partidos aí, os companheiros do Sintusp, a PEUESP, estamos juntos. E da próxima vez a gente organiza melhor, para que os companheiros também possam expressar a sua opinião, as centrais falaram e tudo mais. Também queria dizer, antes de iniciar isso aqui, também para evitar confusão, tem vários companheiros minoritários em relação ao tamanho da Assembleia, uma Assembleia bem grande, que aqui nós temos vários amigos metroviários, amigo de metroviários, que são essas entidades, companheiros que estão assistindo, alguns familiares. Lembrando, nenhum companheiro que não é metroviário vai votar aqui nesta Assembleia. E se houver qualquer dúvida, já falei isso na Assembleia passada, vamos falar de novo, para que depois não tenha boato da empresa ou de quem quer que seja. Aqui a decisão vai ser do coletivo e particularmente do setor metroviário. Os outros companheiros que são nossos amigos e aliados são muito importantes na luta, mas eles não vão votar. E se houver qualquer dúvida, os companheiros aqui sem nenhum problema, venham aqui esclarecer se o companheiro é ou não metroviário. Tem muitos companheiros novos que a turma não conhece e a gente conhece, na média, nós conhecemos todo mundo aqui. Ninguém aqui é desconhecido. Mas se houver dúvida, nós vamos resolver essa dúvida numa boa. Tudo bem? Beleza? Os companheiros que não são metroviários entenderam, perceberam. E é assim que funciona. É claro que é o beabá do movimento sindical, mas para não gerar dúvida, que vira e mexe, tem um engraçadinho que quer fazer graça e depois faz boato que não ajuda a gente. Em relação à proposta da empresa, a empresa fez uma negociação com a gente
Hoje de manhã, nós chamamos uma negociação e acabou tendo uma negociação no tribunal de manhã. Nós do metrô de São Paulo, Sabesp, que também está em campanha salarial, e nós forçamos a barra para que os companheiros da CPTM também entrassem na negociação. Por quê? Porque a empresa não foi chamada, a CPTM fez um acordo com um dos três sindicatos, inclusive este um dos três sindicatos que a CPTM fez acordo, um acordo rebaixado, 5,37%. Desculpa, o IPC da FIB quase isso, mais 1% de aumento real. E por incrível que pareça, companheiros, que não é a nossa tradição, e os companheiros vão se espantar, não houve assembleia nesse sindicato para fechar o acordo. Fechar o acordo sem ter uma assembleia. Foi isso que os sindicatos ferroviários de São Paulo fizeram, e fizeram um suposto abaixo-assinado na base e disseram que passou esse acordo. Os outros dois sindicatos, eu fui na assembleia dele com o risco do Ministério Público chamar os metroviários e os ferroviários de quadrilha, porque nós não somos quadrilha, nós somos companheiros de classe, nós somos irmãos da ferrovia, irmãos dos trilhos. Nós participamos da assembleia e neste momento os companheiros da Sorocabana e os companheiros do setor leste aqui estão em assembleia contactado com a gente. Isso não é quadrilha, isso é aliança de lutadores, é aliança dos metroviários e ferroviários. A proposta que a empresa fez, comparado com a proposta que ela fez no começo, que era apenas o IPC da FIP e nenhum 1% de aumento real, é um avanço. Reconhecemos isso. Porém, vamos ler aqui a proposta da empresa para que todo mundo conheça claramente. Um avanço, mas muito pouco avanço para aquilo que a gente quer na categoria e na nossa campanha salarial. Vou ler a proposta que a empresa fez. 6,42%. Lembrando, companheiros, este índice é inclusive abaixo que o próprio tribunal está dando nas campanhas salariais neste momento. A empresa fez uma proposta para o Vale Refeição de 11,51%, passando de R$ 23,00 para R$ 25,65. Vale Alimentação, um reajuste de 13,62%, passando a nossa cesta básica de R$ 218,00 para R$ 247,69. Auxílio creche, um aumento de 50%, de R$ 355,22 para R$ 532,83. Auxílio creche para filhos com deficiência, reajuste de 209,67%, passando para R$ 350,00, de R$ 355,00 para R$ 1.100. Adicional motorista, um reajuste de 6,42%. Aqui tem uma gracinha. A empresa está dizendo que vai cumprir a lei, porque ela não cumpria a lei. A partir do 1º de junho de 2013, o divisor da jornada de 40 horas, quem é 40 horas? O seu divisor de horas quando você faz hora extra. Alô? A empresa paga como se fosse 44 horas. Pois bem, a empresa agora descobriu que vai cumprir a lei a partir do dia 1º de junho. Foi a proposta da empresa. Vou cumprir a lei, vou aplicar o divisor de 200 para jornada de 40 horas. E teve outras propostas, porque se eu for ler tudo, vai crescer aqui o negócio. Teve o problema do adicional de 50% e tudo mais. Tá legal. Vamos seguindo aqui. Da PLR, da nossa PR, participação nos resultados, a empresa não avançou em nada. Fica exatamente a proposta como estava. Inclusive, não está claro qual é o reajuste que vai ficar para a nossa PR. Adicional do risco de vida, a nossa proposta é que os companheiros de estação recebam a periculosidade igual aos seguranças. A empresa não aceitou. O máximo que fez foi manter os 15% para os agentes de estação, mesmo assim aqueles da bilheteria, não os companheiros que estão na frente lá, os companheiros que estão na bilheteria, não os que estão na frente da catraca. E assim foram as outras propostas. Em relação ao plano de carreira, na prática, para quem quiser ler, a empresa já lançou naquele linha de frente, já botou nos e-mails da rapaziada aí. Do ponto de vista do plano de carreira, é só enrolação. Vamos conversar, vamos ver, vamos olhar o céu, vamos ver a lua. E nada concreto do plano de carreira. Essa proposta não resolve o nosso problema. E outros temas aqui. Da jornada de trabalho, ficou de conversar no Ministério Público do Trabalho.
e concretamente não avançou em nada, que a nossa proposta é meia hora de almoço remunerado e a redução para todo mundo de 8 horas, fim de 8:15, fim de 8:30, fim de 8:45, que existe nas escalas 4143, 424, todas as escalas que estão aqui no metrô de São Paulo. E mesmo o problema dos companheiros do CCS, o pessoal da segurança patrimonial e mesmo os OTM1, em relação à periculosidade, a empresa ficou de estudar e de discutir. Concretamente, não disse nada em relação a esse setor. Companheiros, colocado isso aqui e que a empresa apresentou na proposta, nós dissemos na mesa de negociação que era inaceitável e que diante desta proposta estava mantida a greve para amanhã. O que a empresa fez? Diz que ia ligar para o secretário de transporte e que o secretário de transporte tentaria conversar com o governo do estado para tentar resolver e aguardar um tempo para ver se faria uma proposta melhor. Até porque o que o tribunal tinha proposto em relação ao reajuste era 7,16%, muito acima desse negócio de 6,42%, além do que ainda tinha o debate do aumento real. O que eu quero dizer, companheiros, eles foram lá, aguardamos no tribunal, esperando uma proposta do governo. E a resposta que a empresa deu foi o seguinte: neste momento não temos condições de lançar uma nova proposta, mas queremos lançar uma nova proposta e o governo do estado está estudando. Queria falar para os companheiros minha opinião, sincera, para os companheiros avaliarem. Primeiro, os companheiros da CPTM conseguiram puxar uma negociação para amanhã, 14h, os dois sindicatos contra o terceiro sindicato que assinou o acordo sem fazer a assembleia. É uma situação difícil, os companheiros da CPTM estão radicalizados e é possível conseguir alguma coisa, uma conquista importante para que os companheiros da CPTM não sejam derrotados. Os companheiros da Sabesp já falaram na mesa de negociação e vão aprovar em assembleia, que vão jogar a greve deles para o dia 4 e a assembleia dia 3. Os companheiros diretores do sindicato, dos dois sindicatos que estão na CPTM em luta, estão dizendo: vamos chamar a assembleia para dia 3 e greve dia 4. O metrô de São Paulo está falando o seguinte: estou conversando com o governador do estado, secretário de transporte, para apresentar uma nova proposta. E na minha opinião, na categoria, o que está colocado, vários setores conversaram com a gente. Rapaziada da manutenção, operador de trem, estação. Eu estava no tribunal, mas estava falando com os companheiros por telefone das diversas áreas, conversando com a rapaziada. Muitos companheiros estão revoltados com essa proposta e, na minha opinião, corretamente. Porém, muitos companheiros estão dizendo para a gente: não vamos fazer aventura, vamos até o limite e se fizermos greve, vamos 100% da categoria fazer greve para que a gente consiga arrancar aquilo que a nossa mobilização vai conseguir. O que eu quero dizer com isso? A ideia não é afrouxar, a ideia não é desmobilizar. Na semana passada, alguns companheiros já tinham falado para a gente que era melhor adiar a greve. Na nossa opinião, não tinha condições. Tinha que ter chamado a greve para agora. Porém, se o governo do estado está dizendo: vou melhorar a proposta, vamos ver se vai melhorar ou não vai. E detalhe: metroviários, CPTM, Sabesp, nós estamos ditando o que vai ser negociado. Se vai ser bom ou vai ser ruim, não sei. Mas nós três, CPTM, metroviários e Sabesp, Nós estamos botando uma faca no governo do estado, no secretário de transporte, no secretário de saneamento, para dizer o seguinte: ou atende as categorias, ou vai ter uma grande greve do setor essencial no estado de São Paulo. Portanto, companheiros, nós temos que ver os detalhes. Os companheiros da manutenção têm razão, queremos sair com um plano de carreira. Os companheiros da administração, da operação, têm razão, queremos sair com um plano de carreira. Equiparação salarial, participação dos resultados igualitária em um valor maior. Queremos todas as discussões, periculosidade sobre todos os vencimentos, periculosidade por diversos setores que não recebe, reintegração dos demitidos, todas as nossas grandes reivindicações. Então, companheiros, o que nós estamos propondo é, daqui até o dia 3, aumentar a mobilização. Quem não pôs colete, vai pôr colete. Quem não se preparou, vai se preparar. E aí não tem migué, não tem conversa mole. Dia 3, ou faz uma proposta razoável e boa para a categoria, ou dia 4 para o metrô de São Paulo. Companheiro Pazinho.
Não, companheiros, nós vamos tomar uma decisão agora da maior importância, por isso é preciso a gente dialogar muito. A primeira questão que eu acho que a gente tem que fazer nessa Assembleia é rejeitar formalmente e claramente essa proposta do metrô, porque ela não atende. Faltou esclarecer melhor um item dela, que é a questão da jornada. Quem lê com detalhadamente a proposta do metrô, olha o que o metrô, a pegadinha que o metrô está fazendo. Ele quer tirar do acordo coletivo a jornada de trabalho e os 30 minutos da intrajornada e jogar tudo para o Ministério Público. Sabe qual o risco disso? Se o Ministério Público disser, e ele tem essa opinião, de que é uma hora não remunerada, nós ficamos na mão do Ministério Público. Por isso, nós temos que rejeitar e deixar claramente a nossa posição. Agora, companheiros, nós, metroviários, escolhemos a melhor hora de fazer a nossa greve. Nós começamos essa campanha junto com os companheiros da Sabesp, junto com os companheiros da CPTM, e achamos que a melhor hora de fazer a greve, e eu acho que não tem saída a não ser a greve, porque a distância entre as nossas reivindicações e a proposta do metrô é muito grande, é a partir da zero hora do dia 4, porque nós vamos precisar de uma grande greve que pare São Paulo. Nós vamos avançar ainda mais na mobilização. E por isso a proposta da diretoria do sindicato é que a gente continue junto com os companheiros da Sabesp e da CPTM. E que a gente cumpra essa próxima negociação com o metrô apenas para que não fique dúvida perante nenhum companheiro se nós negociamos até o fim ou não. E eu queria terminar dizendo uma coisa aos companheiros para vocês verem a dificuldade que está vivendo o trabalhador metroviário do país. A lei aqui do metrô, eu negocio também na CBTU, que é uma empresa do governo federal. E a proposta apresentada na CBTU, que é metroviário que nem a gente, sabe quanto foi? 2,02. É por isso que nós, metroviários, temos que ter clareza para ir unido enfrentar todo esse ataque que vem sobre a nossa categoria. E eu acho que nós devemos, junto, parar no dia 4 a cidade de São Paulo, junto com os companheiros da CPTM. Para dar continuidade, aí a gente vai abrir as inscrições aí para o pessoal poder falar. O que a gente queria era, antes de abrir as inscrições, houve uma reunião agora, antes da Assembleia, os companheiros do CCV, que é o pessoal da área de civil, né, do metrô, e que estão, né, prejudicados no nosso plano de carreira e tal. Eles fizeram uma reunião um pouquinho antes da Assembleia e eles gostariam de expor aqui quais foram os encaminhamentos que eles tiveram nessa Assembleia, que eles querem colocar para toda a categoria. Então a gente daria uns 2 minutinhos para eles colocarem aqui o que foi colocado aí. Era bom que os companheiros do CCV viessem para cá. O Marcelão vai falar, mas quem mais do CCV tiver aí, quiser vir aqui na frente, tudo bem. Gente, ó, só vou pedir um pouquinho de paciência. Nós estamos num jogo pesado e vamos ficar aqui na Assembleia, vamos aguardar um pouquinho para a gente ver nossas decisões. Vai lá, Marcelão, Hélio, rapaziada aí. Vamos lá, peãozada, vem aqui todo mundo. Nada de ficar aí atrás, aqui na frente que está aqui a luta. Vamos lá, gente, vem para cá. Vem para cá, companheiro, vem para cá, desce isso aí, traz aqui a faixa. Companheiro do CCV que está aqui do lado. Companheiro, a nossa fala aqui tem dois aspectos, dois pontos. O primeiro é para falar, infelizmente, do comportamento da chefia aqui no metrô, da quarta para quinta reunião, que tratou das questões de plano de carreira aqui da manutenção, em particular, os companheiros do CCV, o representante da empresa, chamado Carlos Mora, afirmou que teria dificuldade para enquadrar os companheiros do CCV no plano de carreira,
porque os trabalhadores da civil teriam dificuldade para ingressar e evoluir na cadeia, na carreira. Ou seja, os companheiros do CCV não sabem ler, não sabem escrever. Essa foi a postura que o Mora colocou na reunião. Nós aqui estamos reunindo a galera, está vindo aqui a faixa. Vamos lá, companheirada. No nosso repúdio, repúdio absoluto à companhia do Metropolitano, ao senhor Carlos Mora. Porque é como o companheiro Atenágoras aqui colocou, lá em Belo Monte. Se deixar, a chefia bota chicote e metralhadora para descer o cacete no peão. Isso aqui nós queremos aqui repudiar. Nós somos trabalhadores, somos metroviários e não vamos dar moleza para chefia alguma, em momento algum. Então fica aqui o nosso repúdio a esse companheiro Mora, que não é companheiro, na verdade, é uma chefia tirana que odeia o CCV. Que odeia o CCV. E nós estamos aqui denunciando esse cara. Segundo ponto, equiparação salarial. Companheiros, nós do CCV, particularmente da função de oficial civil 2, realizamos 5 funções. 5 funções, ou seja, carpinteiro, vidraceiro, pedreiro e pintor, encanador. 5 funções e recebemos 30% a menos que os companheiros eletricistas e mecânicos. Isso não é nada mais que o reflexo do pensamento do senhor Carlos Mora. Que trabalhador do da civil não vale nada. Nós queremos aqui, junto com os companheiros da manutenção, conseguir a nossa progressão salarial e ascensão profissional. Porque nós temos ali técnicos, nós temos ali profissionais que estão até se graduando em engenharia e nós não somos aquilo que o senhor Mora pensa. Quem é, na verdade, é o chefe dele, é ele e o secretário. Não somos nós, nós somos trabalhadores de gibe de dignidade. Boa noite, rapaziada. É o seguinte, aviso a todos aí, o pessoal do CCV e os companheiros que estiverem aí passando pela Estação Sé na segunda-feira, estaremos ali às 9 horas da manhã, no ato ali, conversando com a rapaziada ali. Todo o CCV ali na Estação Sé, 9 horas da manhã. Vamos parar o CCV para poder nós conversar e ver o que dá para arrancar aí desse governo, que não nos dá o devido respeito. Nós estamos propondo fazer os coletes aí para poder a galera usar durante a campanha salarial. Rapaziada, aí vamos nos mobilizar para poder arrancar do governo a nossa equiparação. Porque afinal, exercemos 5 funções e recebemos por menos de meia. Então, segunda-feira, todo o CCV, 9 horas da manhã, na Sé. Vamos lá, gente. Vamos abaixar a faixa aqui agora. Alô. Olha lá, presta atenção, ó. Agora nós vamos abrir aqui as inscrições e pedir para que a companheirada tenha muita paciência, não se retire antes da gente encaminhar a votação, pois essa é uma assembleia muito importante para a categoria. Então, pedi para que as companheiras e companheiros pacientemente aguardem até a última intervenção. Então, tá, o primeiro inscrito aqui é o companheiro Sérgio Carioca, e eu proponho que na fala dele nós encerremos as inscrições. São 2 minutos, Fagner, por gentileza. Boa. Pessoal, peraí, Sérgio. Pessoal, na frente aí do... Pessoal que tá na frente aqui, ó. Ó, tá na frente aí do placar eletrônico aí, ó. Aí é onde que vai cronometrar o tempo. Então, cada companheiro, cada companheira, na medida que vai intervindo, tem 2 minutos cronometrado ali no nosso reloginho. Vamos lá, Sérgio. Começando. Teve uma reunião antes da Assembleia... Alô, atenção, pessoal. CCV, vamos lá. A proposta é o seguinte: segunda-feira tem paralisação do CCV na parte da manhã, 9 horas da manhã, vai ter lá em Sé a setorial do CCV. A proposta é que o sindicato elabore uma camiseta para o CCV. A proposta é que se envie uma carta amanhã já para o metrô exigindo a equiparação salarial do CCV com o pessoal da oficial industrial. Além disso, por que eu estou falando isso? Eu vou ler aqui o que o metrô escreveu sobre plano de carreira. A empresa se dispõe a estudar alternativa para a redução do tempo de progressão salarial nas faixas, aonde houver possibilidade,
e ainda vai mandar para o CODEC. Essa promessa, nós falamos na primeira assembleia, nós não aceitamos mais promessa de comissão para o futuro. Nós dissemos na assembleia de campanha salarial que essa campanha salarial tem que ser um marco. Nós somos metroviários e queremos valorização do trabalho metroviário. O plano de carreira de manutenção do sistema metroviário é para toda a manutenção, para o CCV, para o pintor, para a manutenção, para os técnicos. Tem que reduzir o tempo de progressão salarial em todas as faixas. Não queremos promessa, nós queremos coisa no papel. Tem que ter coisa escrita, que senão vai para a greve no dia 4. O CCV são companheiros igual a nós, oficiais industriais. Eles fazem a mesma coisa. Não pode ser que tenha R$800 a menos de salário. É greve dia 4, se não tiver proposta para plano de carreira, para periculosidade, para jornada de trabalho, para aumento salarial e para todas as reivindicações. Chega de enrolação! Conclua. Vamos para a greve dia 4. Obrigado, Sérgio. Próximas a Carlos e depois é o Ciro. Vamos lá, nós só estamos com um problema aqui. O Zé Carlos já está retirando. Então, o próximo é o Ciro. Nós estamos com um problema aqui, para a gente ver o que a gente faz na vida. Muitas pessoas, obviamente, o tema é muito importante, muitas pessoas se inscreveram. Aí nós queremos ponderar aqui, para que os companheiros, as companheiras inscritas, vejam aí uma forma de melhorar o que está colocado aqui. Então nós temos aqui escrito, com Ciro, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 pessoas se inscreveram para falar. Então a gente queria ver, entre os inscritos, que os companheiros vejam. Vamos fazer o seguinte, vamos seguir. Aí os companheiros, as companheiras, na medida que vai ter intervenção, se sentir contemplado, né? Pode retirar, não tem problema. Companheiro Ciro, só um pouquinho. Gente, ó, vamos lá, vamos devagar aqui. Obviamente, vamos lá, rapidamente. Obviamente, 19 companheiros, é impossível fazer a intervenção de 19 companheiros, mesmo que faça um minuto, dois minutos, um que um minuto o cara não vai conseguir falar. O que eu estou propondo? Se os companheiros que tiverem proposta diferente e dos diversos grupos que tem aqui, pensamentos, juntos 19 companheiros que se inscreveram, vem pro fundão aqui e nós vamos tirar daqui uns 5 rapaziada para falar enquanto o Ciro fala. Se não tiver acordo, a gente joga, porque não tem jeito de falar 19 companheiros. Tá bom, vamos lá. Olha, companheiros, não, calma, calma. Espera aí, calma. Gente. Companheiro Godoy, você foi presidente do sindicato, você sabe, então, isso, você sabe da importância. Para que a categoria possa votar com clareza e saber, é importante que primeiro fale agora quem tem proposta diferente da diretoria do sindicato para as pessoas avaliarem, senão não tem o que avaliar. Então a minha proposta é muito simples e eu queria colocar em votação. A próxima intervenção depois do Ciro, que já estava com o microfone, é de quem tem proposta diferente. Quem tiver... Essa é a minha proposta. Quem tiver proposta diferente, vem aqui, expressa, a gente coloca em votação e delibera com a Assembleia presente. Tudo bem? É isso? Companheiros, ó, a minha proposta... Godoy, a minha proposta é a seguinte... Oi. Gente, olha, tá bom, tá bom. Vou fazer o seguinte, vamos fazer um acordo aqui, gente, sem problema algum. Aparentemente, nos diversos grupos que atuam na categoria, não há tanta diferença assim, me parece. Aí o que eu pediria, um pouquinho de paciência. Nos diversos grupos, os companheiros da unidade de luta, vem um representante e fala. Os companheiros dos diversos setores, companheiros metroviários pela base, tira um representante e fala. Os companheiros, sei lá, de outros setores, falam, a diretoria já está representada. Eu acho que facilita o debate e
mantém a Assembleia, porque nós temos decisões importantes a fazer. Facilita. E caso tenha algum companheiro, de fato, com uma proposta diferente, também fala para poder expressar sua opinião. Pode ser? Vamos lá? O que está sendo colocado aqui, como tem 19 inscritos, independente da ordem. Então, Ciro tem uma proposta diferente, os companheiros da unidade de luta vêm para cá, os companheiros metroviários pela base. Tudo bem. Gente, eu não sei se os companheiros entenderam. Os companheiros dos setores organizados vêm e falam. E o companheiro que tem uma opinião diferente fala. Porque se a gente for usar o critério apenas, quem se inscreveu vai falar, são 19 companheiros e daqui a pouco nós vamos falar só para nós mesmos, não vai falar mais para ninguém. E nós temos que respeitar, antes de mais nada, a própria Assembleia. Tudo bem? Se não tem acordo, nós vamos votar e pronto. É alguma proposta diferente? Tá certo? Então fechamos assim. Os diversos agrupamentos que tem aqui, que não são muitos, vão expressar, e quem tem opinião diferente vai expressar. E aqui, já vem aqui para ver quem vai falar. E organiza. No máximo, isso vai dar 3, 4 falas, e a gente vai depois e vota o que nós temos que decidir. Falou, gente? Vamos lá. O Ciro, pelo que eu entendi, tem uma proposta diferente. Então ele vai falar aí. Vamos lá. Vamos lá, gente. Tentaram cercear a gente, mas vamos fazer uma proposta. Muita calma. Aí, ó. Pessoal, sai de frente da tela para ver o tempo. É o seguinte, nós estamos na reta final de campanha. Conseguimos, finalmente, depois de muitos anos, nós conseguimos fazer a empresa admitir que paga incorretamente o divisor de aulas. Sempre deram chapéu nos metroviários no divisor de horas. Agora, na reta final de campanha, eu que proponho que todos nós convençamos os camaradas, trabalhadores metroviários, a empresa não vive sem a hora extra. Nessa é a reta final de campanha, que cada um aqui seja um multiplicador, cada um aqui seja um guerrilheiro, mas na maior paz, na maior harmonia, sem estresse, chega no companheiro da área, vamos suspender até o fim da campanha salarial toda e qualquer hora extra. A empresa vive dessa hora extra para continuar funcionando. E no momento agora que nós estamos brigando sobre jornada, deram um chapéu na gente lá atrás, puseram jornada acima de 8 horas diárias, acabaram com as 36 horas para todo mundo. 2 minutos, Ciro. Oi? 2 minutos. Tá. Concluindo, eu proponho que além da mobilização, intensificação de colete, todo mundo sem uniforme, todo mundo convença o pessoal na base a suspender. Acabou o tempo, Ciro. Suspender, já acabou o tempo, eu tô acabando, Marisa. Suspender a hora extra no momento. Falou, gente. Pode dar pro seu partido falar agora. Ó, veja bem. A única pessoa aqui dos inscritos, se é que eu entendi o encaminhamento que foi feito, quem tem proposta diferente? E entre os agrupamentos aqui, o companheiro Buiú disse tem proposta diferente. Companheiros metroviários pela base, tem proposta diferente? O André Pereira. Tá bom. Buiú. Buiú e depois é o André. Companheiros e companheiras, boa noite. Eu vou tentar aqui usar esses 2 minutos e, na minha opinião, mesmo entendendo a complexidade da Assembleia, é insuficiente para desenvolver um raciocínio mais apurado. Mas eu vou seguir a regra estabelecida democraticamente aqui pela mesa. Companheiros, os companheiros da direção do sindicato leram aqui a proposta final que o metrô colocou hoje na mesa. Eu também estava no tribunal, participei junto com os companheiros de toda essa discussão que o metrô fez e do golpe que está sendo montado pelo metrô
pelo governo do estado em relação à categoria. Muito bem, companheiros. Na minha avaliação, avaliação do Buiú, pelo pleito que nós estamos fazendo, daqui até quarta-feira não avança significativamente na nossa pauta. Portanto, companheiros, na minha opinião, não adianta esperar atender chamado do Tribunal Regional do Trabalho para que a gente desmobilize, que o que vai acontecer aqui para quarta-feira é uma desmobilização. Ou fazemos a greve agora, ou ela não sai mais. Greve a partir da zero hora de hoje. André Pereira, proposta diferente, André. Então pode falar. Companheiros e companheiras, eu não vou me prolongar. Eu endosso literalmente o que o companheiro Buiú falou, pelo simples aspecto. O metrô nunca, nunca respeitou os metroviários. E se nós perdermos a oportunidade agora de fazer valer a nossa união, para a semana que vem vai por água abaixo. E é preciso lembrar que este mesmo governo que se nega a negociar com os trabalhadores, negociou com marginais alguns anos atrás. Providenciou jatinho, fez uma série de coisas. Então a greve agora, ela transcende a própria questão econômica. Vem pela dignidade de uma categoria. Então, companheiros, por mim, eu não defendo uma bandeira de algum grupo, a greve a partir das 24 horas de hoje. E a gente vai para a cabeça. Ou vai ou racha. Marcha ou arrebenta. É isso daí. Beleza? Pera aí, Godoy. Ó, então assim, alguém mais alguma proposta contrária? Não. Então aqui, as falas se reduziram, obviamente, aos agrupamentos. Então, por agrupamento, vai falar um representante de cada agrupamento. São seis pessoas que vão falar e pronto. Vamos lá, paciência. Agora, ó, gente, nós reduzimos de 17 para 6. Calma. Vamos continuar. Godoy. Companheiros e companheiras, rapidamente aqui, eu só queria registrar o seguinte. Nós estivemos à frente dessa entidade por vários anos. E todos os direitos e benefícios dessa categoria foram conquistados com muita luta e muita greve. Inclusive, vários companheiros demitidos, perseguidos, inclusive foram presos. E posso aqui falar com propriedade. Por isso, companheiros e companheiras, nós temos que ter aqui cautela. Porque até pouco tempo, nós éramos taxados como pelegos e como os medrosos quando a gente usava uma estratégia de campanha. Mas não é isso que está acontecendo. Nós somos sim a favor da negociação. Nós somos sim a favor de ir para o tribunal, porque não depende de nós, é o metrô ou o Ministério Público que vai para lá. Agora, não pode ser confundido e nós não podemos sair daqui dividido. Nós temos que sair daqui unido para poder fortalecer a luta da categoria. Porque foi sempre esse caminho que o sindicato trilhou. Portanto, companheiros e companheiras, principalmente os mais jovens, que não conhecem o nosso passado, foi sempre essa tática que nós usamos. E, infelizmente, a gente era taxado que estava errado. E a prática vai mostrando qual era o caminho correto. Portanto, cautela na hora da decisão. E aí a gente vai ver quem realmente tinha razão, se era o passado ou se era o presente. Obrigado, Godoy. Próximo, companheiro Guarnieri. Guarnieri. Boa noite, companheiros. Em primeiro lugar, eu quero dizer que eu sou delegado sindical da Estação Santa Cruz. Conforme a resolução da última assembleia, nas reuniões que estamos fazendo por turno na Estação Santa Cruz, a gente fez uma reunião hoje, onde todos os companheiros estavam mobilizados e preparados para, a partir de hoje,
decretar a greve do metrô se a categoria votasse aqui hoje. Inclusive colocando dois pontos fundamentais, que é primeiro, não cair na armadilha da jornada, de só negociar a jornada depois de fechar o acordo coletivo. Isso é uma armadilha, temos que colocar uma cláusula no acordo coletivo, que se uma hora entrar na jornada tem que ser dentro das 8 horas. Depois, colocando os índices econômicos que a gente está reivindicando na nossa pauta. E aqui, como se expressou na fala dos companheiros, em diversos lugares para além de Santa Cruz, o mesmo sentimento estava colocado, que a gente vinha aqui nessa Assembleia hoje para partir para a greve e para partir para a briga do governo. Tem duas questões que colocam a nossa mobilização e que a gente tem que pensar. E a principal delas é como a gente desmascara o TRT. A gente não pode ir para uma greve na semana que vem com a pauta do TRT. Se a gente vai para uma greve hoje ou para a semana que vem, a gente tem que ir com a pauta da categoria, que não são apenas só os índices econômicos, mas que é a periculosidade, a equiparação salarial, o plano de carreira, o combate à terceirização, a privatização e fazendo o chamado para toda a juventude trabalhadora, a população, a semana que vem ou amanhã, se juntar à nossa luta e ganhar o governo e ganhar da empresa. Obrigado, Guarnieri. Valdir Granito e depois o Ricardo Sinesi. Companheiros e companheiras, boa noite. Eu pedi a palavra pelo seguinte: a categoria se despertou, acabou aquela ilusão. Nas bases, acabou aquela ilusão que haveria grandes mudanças. Porque como o Godoy disse aqui, a prática é o critério da verdade. Dizia-se que não havia trabalho de base, dizia que se não havia organização. O que nós estamos vendo hoje? É só ir na operação, na administração? É só ir para manutenção para ver o que está acontecendo? Não adianta nós ficar aqui metendo o pau no governo federal enquanto o nosso inimigo Alckmin, o TRT, esse juiz vendido, vende a nossa categoria. Nós temos é que ir para a luta de fato. E digo mais, companheiros, eu participei da eleição do Fernando Haddad e tenho orgulho disso. Queria saber se tinha outro candidato melhor que ele. Queria saber se tinha outro candidato. Queria saber se hoje nós temos um governo federal igual nós tínhamos antigamente, Fernando Henrique privatizando e vendendo nosso direito. Nós temos que focar a nossa luta é aqui contra o Alckmin, contra o PSDB, que está privatizando tudo e está entregando o estado de São Paulo. Nós temos que ter orgulho do que nós fazemos, temos que ir à luta. E essa luta não é ficar brigando entre nós aqui, discutindo entre nós, usando esse tipo de política. Temos que ir para a luta de verdade. Se a gente de fato tivesse preparado, o companheiro que discursou aqui, o Guarnieri e o Salaciel, se ele de fato tivesse preparado e não dividido, a gente iria para a greve hoje, porque tem um feriado e o governo está pressionado. Infelizmente a gente não vai. Vai fazer uma assembleia dia 3 e que provavelmente não vai ter greve nenhuma. É isso, companheiro. Conclua. A conclusão é essa. É mais luta e menos conversa fiada. Obrigado. Valeu, Granito. Ricardo Sinesi e, por último, Daniela Lima. Pessoal, boa noite a todos. Meu nome é Ricardo Sinesi, sou do Movimento Luta de Classes e delegado sindical na Estação Barra Funda. Vejam, companheiros, é preciso, sobretudo, fortalecer a unidade a todo custo. Por mais difícil que ela seja, na luta que nós estamos desenvolvendo, é preciso com que a gente fortaleça a unidade. Então, companheiros, no momento em que o TRT chamou para uma nova negociação, é preciso levar em conta isso. É preciso levar em conta que vários companheiros e companheiras na base têm essa dúvida. Nós temos que explorar ao máximo toda a abertura que tiver de negociação, porque depois que ela for explorada, e digo mais, não acredito que o TRT vai resolver o nosso problema. O que vai resolver o nosso problema, e uma coisa que a nossa categoria mostra para toda a sociedade, é que a greve resolve o problema. Então, nós não devemos acreditar no TRT, mas nós temos que usar o TRT. O TRT está dando uma oportunidade para a gente mostrar que a greve é a grande esperança da nossa categoria. Então, nós precisamos organizar essa semana, fazer muita propaganda dessa greve, fortalecer isso. Porque a gente sabe, na semana que vem, nós
temos que estar preparados para uma greve. E é construindo a luta que nós vamos poder avançar nossa pauta, avançar nos itens salariais, avançar nos demais itens da pauta. Então, companheiros, vamos fazer junto, junto com a CPTM, junto com a Sabesp, junto com os demais companheiros que estão organizando essa greve, porque junto, por mais difícil que seja fazer unidade, junto nós vamos ter mais conquista. Obrigado, Ricardo. E por último, Daniela do PAN. Eu vou dividir minha fala um minuto com o Paulo. Eu queria falar que a gente tem que tomar como foco, que eu tenho percebido que está sendo pouco explorada, é a questão da equiparação salarial. Tem um contingente muito forte, muito grande na operação, sobretudo, que está vendo que desde 2011 nada evolui. E a gente tem que chegar no TRT semana que vem com esses itens de pauta, as outras reivindicações, como o pessoal gosta de falar, que não vai ceder a comissões de falácias. Ou se resolve nessa audiência de conciliação que haverá na próxima segunda-feira, porque é isso que vai ser decidido, haja vista, ou a gente para. E não se pode deixar levar por intimidações de possíveis demissões que possam haver. Se ameaçarem demissão, a gente para de novo até que reintegre os companheiros. É isso que eu gostaria de dizer. Eu vou passar a fala para o companheiro Paulo. Obrigado, Dani. Gente, é com muita tranquilidade que eu venho falar de um ponto de que é um ponto dessa pauta que é ponto de honra, particularmente para um setor que é minoria nessa categoria, que é a questão da movimentação de progressão salarial, concurso interno, o processo seletivo interno, ele é possível, porque saiu para a GLG, saiu para a GOP, para um setor da manutenção que é minoria, que o metrô colocou contra a parede. Então, é hora de unidade, não adianta vir aqui fazer discurso para dividir essa categoria. Se a greve não sair hoje e sair dia 4, não tem problema, não é o tempo da greve é que vai mudar a questão da pauta, gente. A pauta, não é o TRT que vai mudar as condições da pauta. Nós temos que quadrar o metrô, particularmente para os companheiros da manutenção que estão aqui presentes hoje, os técnicos. Técnicos de sistemas metroviários, assim como foi com os ajudantes da manutenção, assim como foi com o pessoal da corretiva e restabelecimento, virou ponto de honra para essa categoria. E nós vamos arrancar nessa greve esse plano de carreira e a progressão salarial para todos os restantes metroviários. Obrigado. Vamos lá. Gente, agora acabou as intervenções, nós vamos entrar em regime de votação. Vou pedir para que os companheiros e as companheiras cheguem aqui para o meio da quadra. Pedir também, comunicar a todos que os nossos companheiros solidários aqui à nossa luta, que não são da categoria, evidentemente não votem, só votem os metroviários da Assembleia. Vamos lá, gente, vamos aglutinando aqui. Vamos lá. E agora nós vamos entrar em regime de votação. O companheiro Altino, presidente do sindicato, vai encaminhar a proposta para que a gente saia aqui do dia de hoje firmes para continuarmos lutando. Vamos lá, companheiro Altino. Primeiro, companheiros, vamos fazer por parte. E apresentou inclusive no tribunal para o sindicato. Queremos aqui votar primeiro a rejeição desta proposta que a empresa levantou. Os companheiros que são a favor da rejeição dessa proposta da empresa, por favor, levante o braço. Segura aí o braço para a imprensa registrar. Os companheiros que são a favor pode abaixar desta proposta que a empresa apresentou, por favor, levante o braço. Os companheiros, abstenções, por favor, levante o braço. Então, a proposta da empresa do metrô de São Paulo, do Secretaria de Transporte, do Governo do Estado, está rejeitada, companheiros. Isso mostra a unidade da categoria, dos diversos setores da diretoria, da rapaziada da base, dos diversos setores de oposição e tudo mais. Aqui, vamos ser claros para todo mundo entender aqui os debates. Foi feita a forma como foi discutido aqui. Precisamos ver aqui a proposta geral
E queria dizer aqui dos grupos organizados, os companheiros da unidade de luta, falei com o Godoy, estão a favor da proposta da diretoria com alguns adendos. Os companheiros retrogrados pela base estão com alguns detalhes, mas a favor da proposta da greve da Assembleia dia 3, greve dia 4, que nós apresentamos. A atual diretoria dos diversos setores, estamos a favor dessa proposta. E o Buiú e o outro companheiro que eu esqueci o nome, André, fizeram uma proposta diferente, que é de manter a greve a partir de hoje, 0 horas de terça-feira. Tá certo? Nós temos que ver e votar esta proposta. Está claro para os companheiros o debate e vamos fazer a votação. Os companheiros, o conjunto da proposta, então vamos lá, para não ter rolo não, que é manter e intensificar a mobilização, o uso do colete, reuniões nas áreas, debate, organização, tirada do uniforme, manter toda a mobilização, retirar as horas extras, que os companheiros não façam hora extra no período dessa campanha, no final da campanha. Os companheiros do CCV que vão fazer mobilização, que vão parar o CCV e dos diversos setores. Vamos ter a carta aberta segunda-feira contra, sim, o aumento da tarifa, tanto no metrô como no ônibus, tanto do governo Alckmin como do prefeito Haddad, porque achamos que o metrô e o ônibus têm que ser subsidiado, inclusive para dialogar com a população. E queríamos, de novo, colocar que em caso de greve estamos à disposição para fazer a catraca livre como alternativa à greve, como falamos, inclusive, no tribunal. Tudo bem, gente. Os companheiros pegaram a palavra e fizeram uso da palavra. Nós vamos para o processo de votação. Os companheiros que mantêm a proposta da diretoria, do sindicato, dos diversos companheiros que pegaram o microfone e usaram a palavra, por favor, levante o braço, que é a proposta de Assembleia dia 3 e greve dia 4. Mantenha os braços erguidos para a imprensa registrar. Os companheiros... Pode abaixar. Que te fizeram a proposta de defender a greve a partir de 0 hora do dia de hoje, por favor, levante o braço. Os companheiros que se abstêm das duas votações, por favor, levante o braço. Então, companheiros, ficou aprovado uma grande Assembleia dia 3 e greve dia 4 e vamos intensificar a mobilização. A unidade da categoria é muito importante. Queria lembrar os companheiros, na segunda-feira que vem, vamos ter carta aberta como estivemos hoje. E chamando a greve do dia 4 e também a luta contra o aumento da tarifa.